Praça Deodoro. Estamos aqui fazer um street hoje do centro a Vera Arruda. Ligado? Salve! Olha o adesivo da firma, caralho. É bom que ele sabe colar o adesivo. É, né? Assim. É que eu tô nervoso, que eu tô sendo filmado. Aí. Aí, o brotherzinho aí. Manda um salve pra galera da Peak Heads TV. Ei, é nóis. Tá ligado, nós? Tá ligado, não? É nóis. Peak Heads TV. Peak Heads TV. É isso. É nóis. É isso aí, caralho. É nóis. Caralho! Valeu, parceiro. É nóis. Manda um salve aí pro Mano Cacheta, Mano Cacheta, Mano Cacheta, Mano Vacil, Mano Vacil, Mano Mateu, Mano Mateu, Mano Caio, Mano Caio, Mano Carlinho, Mano Carlinho, e Mano Raiz, Mano Raiz, e Mano não sei o que, Mano não sei o que. Seu nome agora, seu nome agora. Meu nome é Jefferson. Eu vendo algo aqui na pastelaria do China. É nóis. Vamos procurar uns picos por aqui, descer a ladeira do centro.
Tem uns gatinhos por ali, umas bordinhas. Umas brincadeirinhas pra brincar, tá ligado? E marretar. Parecendo um boneco de Olinda, tá ligado? Começar a sessão, sangue nas mãos. Fala aí, gacheta do Pico. Aí, Pico, Memorial da República, que, putz, conhecido nacionalmente. A galera que vem de fora sempre gosta de dar um pit stop aqui, pra ver se tem alguma trick. Pico doce pra caralho. E casca, né, galera? E casca, baixa. Transição nervosa. Se que é pra derrubar é o futebolista aí. Então não tá concentrado? Vai sair na internet, se lembra aí que você tá sendo filmado. É, pro Pix Red TV. É, futebolista, atração do dia, R$1 ganha R$5. É pra derrubar as garrafinhas, não é pra passar no meio. Chega pra isso. Ah, vai, tá muito ruim.
Bota mais uma, cadê? Dá mais uma. Meio você é viciante, velho. Tá muita boa. O Real ganha 5 é pra derrubar as garrafinhas. Vai tomar no Zé, cara. Vamos dar de quem falou essa. Tira o pé daí pra não amassar a grama, que a grama é nova. Tá vendo que a grama é nova, não? Não, mas não é sintética, não, cara. É natural. Não é, porra. Esse passa aí. Chega, pai. Ah, caralho, velho. Desse jeito. Ei, Zé, o bando! Cartão vermelho. Vai jogar domingo. Agora você filma aí pra ele dar um chute. Vai, é. Ele sabe mexer na câmera? Caralho. Dá um chute aí, pra tentar aí. Deixa eu colar aqui, representando a firma aqui no cantinho. Não sem valer nada, tem quantos outros? Se quiser botar outro aqui, você bota outro aqui. Representando a firma. Se quiser botar outro aqui, você bota outro aqui. Pronto, uma hora. Só pra treinar. É, tá bom. Aqui deve ter que treinar no botão, já que é verdade. Já tem que chegar treinado aqui. Aqui o Real ganha 5. Ó lá, ó lá. Caralho! Bota aí pra derrubar pro pessoal ver. Aí. É uma questão de pontaria. Só você treinar primeiro. Você vai treinar, se preocupe não. Ai, se treinar, ele sai bom, né? Fala pra mim. Querida. É questão de putaria, só derruba se pegar no meio. Tem que apitar, né? Apitar pra autorizar. Calma, vamos ver com a gente. Quase cinco. Pago, mano. Obrigado aí. Valeu, ué. Bom trabalho, senhor. Valeu, valeu, irmão. Apareça aí. Valeu. Bate o cara, é rua. Abandonou a missão. Agora nós só quer sombra e água de coco, caralho. Carinha também abandonou. Falou, a missão, velho. Valeu, vamos dar continuidade. Partiu Vera Ruda, caralho. Onde é que caiu nas artes do cara? TV, um abraço. Kicks Red TV, um abraço. A gente não conseguiu, mas a gente gostou demais de vocês. São demais. Um abraço aí com muito carinho. De São Paulo. Um beijo. De São Paulo, irmã do Carlinhos. Irmã do Carlinhos. Carlinhos. Lascava o pedido.